Só que bobina de carro que usa? É, é. 4x4 V6 biturbo manual. Placa do carro do cara ali, ó, como que é, ó. Race 777, ó. Ó, já pensou esse bagulho chegando na pista puxando o Opala? E funciona o carro do Paraguai, mano. Pegamos ele meio de perna curta, mas a não ser que ele... Velho, ele veio, bateu de primeira. É, cara. É. E essa pinça Porsche aí? Paraguai. Aí aqui, deixa eu ver, vamos ver o que temos aqui. Ah, eu gostei disso daqui, mano. Essa frente é louca, hein? É o maior caminho. E é zerado o bagulho, hein, mano? Esse é. Tá aberto aqui, pô. Ó, o volante da Lotus. Funciona? Pô, que é isso, rapaz? Legal. Deixa eu dar uma esquentadinha pra soltar o... Tem um comandinho aqui, né? É moderno esse carro, né, mano? Deve ser um 80 e pouco, né, mano? Não tem um carro de muito antigo. Sabe o que eu falo? Ó, aqui é um golfinho aqui, não? Da hora o bagulho, hein, mano? É. E tem comandinho e tudo aí, não tem, não? Tem as válvulas no escape também, que abre tudo. Abre o motor pra nós ver. Abre. Da hora, você tem que pegar isso daqui pra levar puxando o Opalão nesse bagulho aqui, mano. Não, dá pra levar, tem gasto e tudo. Ó, já pensou esse bagulho chegando na pista puxando o Opala? É, mano. Levei até de carro de apoio, caçando. É, então, isso que eu tô falando, mano. Falei, ó. Que ano que é esse carro? 87. 87, é o que eu vi, que o painel é painel de carro novo, né? É, tipo, não é de carro velho. É o último que saiu. O último é o caminho que saiu. É, encerrou a produção. Caramba. Da hora, da hora. Mas aqui você trouxe de fora ou vendeu no Paraguai um carro desse aqui? Não, esse veio de fora. Esse, na realidade, um amigo meu trouxe e deixou esse carro guardado. Ele era prata. E daí eu fui, comprei, comecei a modificar. Ele era tudo original, motor, tudo, os periféricos original, sendo limpa, né? E colocamos esse kit de polia, compressor, com tudo, aí já eliminou bastante coisa. É. Injeção eletrônica, e comando e tudo mais, né? Caramba! E é o que, que é um 350 aí de motor? Ele é um de motor, deve é uns 300 HP de motor. Não, mas é um Chevrolet 350? Não, ele é um 5.0. Ah, motor. Ele é um 307. Peguei pequenininho. Original. Caramba, da hora. Assim, bem gostoso de andar. E aqui? Ah, essa aqui tá na fila pra, pra fazer. Tá esperando o chassi ficar pronto, né? E as rodas, pneu estão aí já. É uma F100 aqui. Essa é uma F100. Essa é a hora que o chassi vir, vamos montar o trem de força nele, motor, câmbio. Ah, tudo. Que motor que vai ter? Aqui nós vamos usar um Ford 351 com cabeçote de alumínio, tudo roller. E
câmbio manual. E aqui tem câmbio... espaço para colocar um radiador grande pro Ford, né? Tem. Não, mas é câmbio só de alumínio, né? Câmbio só de alumínio aí já... Mas é Ford, mas é Ford, mano. E aqui, ok, vamos começar no japonês. Esse aqui é um Subaru STI 2000, né? Bug. É STI mesmo? Esse é um STI. Ah, câmbio de 6 marchas, não? E esse era um 6 marchas, aí daí nós tiramos ele e colocamos um quinta forjado. Que é um câmbio 45 kg mais leve, né? Ah. E entra as marchas melhor. Esses bancos é original, azul assim? Original. Ela é STI mesmo? Cara, é tudo original de fábrica, assim. Painel, tudo. Tem nitro aqui? Ah, é um CO2 de... CO2. Caramba! Uhum. Volante Momo. Deixa eu ver, acende aí. Funciona também? Funciona tudo. Ah. Tá no álcool, né? Frio, vamos ver se pega. Opa. Vamos ver se pega. Cadê? Ó! Oh. Esse TI. Aquela lentinha quadrada de Subaru, né? É, não, é que trocamos os bicos, né? Os bicos é muito grande e ainda não fez o mapa, né? Não, mas Subaru é assim, né? O funcionamento do motor original. É igual, né? V8, esse barulho falhando mesmo. É igual Harley, né? É, exatamente. É igual Harley. É isso aí. É a Fusca, né? É um Fusca água. O volantinho é da hora, hein, mano? Ele vem pra trás, né? A profundidade dele, né? Pra caramba. O que é? Two step e tudo? Step. Eita! Tem que levar pra andar lá na arrancada lá, pô, no prep lá. Tem que andar, né, botar na lista lá dos caras lá. Não, é, não vamos andar com ele lá. Agora tem que fazer um mapa, pôr no dinamômetro, fazer um mapa, né? Usava bico de Siemens 220. Ah. E aí trocamos agora pros Automizer e engordou pra caramba. E tem que dar uma secada nele, fazer um mapinha. Tem tudo pra ter CO2 o caramba, né, mano? É? E tem tudo pra ter CO2 o caramba, né? Na realidade... Quantos cavalos tem aqui? Cara, última vez nós passamos lá... E esses caras do Paraguai andam na lista 45, não? Como é que funciona esse bagulho? Não serve, pode. Ah, é? Não tá andando ainda porque não tá carro pronto. Mas ele pode. Esse carro, na realidade, depois que fez esse motor, nós levamos ele pro dinamômetro uma vez e ele estragou. Porque quando não tem lista funciona como o cara mais perto do que... É, mais próximo, mas no caso por ser mas Paraguai... Mas por internacional não tem dessa daí? É, mas aí como eles têm... Ah, porque o cara das outras listas não tem deixar. O problema de ser perto do Paraguai, né? É, daí aí eles ficam com ciúme, entendi. Entendi. É, entendi. Com o seu do Nestor, entendi. É. Então não é que não pode, é porque os caras não falam... Poderia, tá? Nós estamos a 160 km de Cascavel. Entendi. 140, pertinho. Então eu passei esse carro uma vez só, esses dias para trás, mas ele estragou o sensor de rotação com a gente lá. Na primeira passada ele chegava em 6.800 e ele desligava, morria o carro, sabe? Daí demos mais duas, o Heraldo não foi... Ó, tudo precisa, caramba. Precisa, sim. E é zerado também, o... É zero. Caramba, o cofre do negócio, mano. E ainda conseguimos passar ele com 1 kg, né? Que é o inicial da mola. Com 1 kg deu 461 de roda. 61 kg de torque. E é tudo com os bagulhinhos japinha, né, mano? Tudo. Tá, olha lá, o suporte de bateria. Tudo. Tudo direitinho. Os cabeçotes, tudo kit férrea. Esse bagulho aqui é original, esse? Sim, esse é original. Original de fábrica. Essa barra de torção? Caramba, é, né? Original de fábrica. Intercooler enorme, você enfia a mão aqui. Original, ó. Intercooler lá em cima, né? Não? Enfia a mão aqui pra você ver uma coisa, o tamanho desse intercooler. Ele é assim, ó. É importado também? Importado também. Realmente. É. É grande. Ó, esse pedaço aqui, ó. Ó, é grande. Você viu agora? Ó, o meu dedo de alicate? É. Pagou um pau. Você consegue fazer isso daqui, não? Você consegue fazer isso daqui, né? Olha lá. Você viu, né? É. Perrin Performance. Daqui é um bagulho que mexe com esse bagulho J2M, né? Vende essas penteadeiras. É. De P, né? Pra turma. Ali é o escapamento ali, com tudo com as malhas ali? É,
Sim, o escape é tudo de inox, né? É. E coloquei as malhas porque sobe muito a temperatura. O cofre é muito apertado, então aquecia demais. Botamos a manta, resolveu bastante. Ó, válvula tial, hein, mano? É. Caramba, só tem coisa top aqui, né? É, a única coisa que não tem top é as conexões, que não é da MTR, né? MTR que é mais top. Não, eu tenho da MTR. Lá, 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 aí tá, tá bem. É. Cash tank. Outra nem, coisa, você nem sabe... tudo é perfeito, né? Então eu vou te contar uma coisa. Você sabe que bobina esse carro aqui usa? É. Do Gol. Bobina do Gol. Ah, não, do, aí, do, aí, do Gol G6. Aí é coisa boa, né? Aí é coisa do boa. Gol, o porta-mala tem uns bagulho no porta-mala também? Qualquer, vamos ver. Carro, hoje é. Usa peça de Gol, né? Isso aqui é carbono? Isso daqui é carbono mesmo ou é envelopamento? Não, não, é carbono. Nem sei como é que tem esse carbono. Dá pra acreditar nesses carbonos do Paraguai, não? Ô, louco. Eu acho que é essa pretinha aqui, acho que é mesmo. É, acho que é sim, as pretas acho que sim. Esse daqui é um cash tank. É um cash tank. Ah. Aí tem duas Valbro, 225? Não, 450 que tá aí dentro. Ah. Era duas 500 e alguma coisa, queimaram porque o carro ficou um tempo parado. Ah. E agora tem duas 450 aí dentro. Da hora. Essa roda aí? Essa roda é Xing-Ling. É uma Avid. É uma T37, mas é Xing-Ling, não é original não. Sei. Aqui, se mentir aqui, os internautas não perdoam, né? Não, já vou cara, comentar, vamos tem, achar tem que jogar limpo, porque senão... Eu tenho essa original dele que tá ali em cima, dourada, que é original dourada, né? Essas pinças abrem a capinha, não? Não, essa abrem original. Essa abrem original. Deixa eu ver, eu acho que é capinha, hein, mano? Aquelas capinhas, hein? Mas é original do carro mesmo, né, não? Original do carro. Já vem com o bagulho top, né? Tudo. O STI já vem freio Brembo, câmbio 6 marchas, né? Só que assim, o câmbio dele, a terceira do câmbio original, você tem que tirar o pé a 5.000, 6.000 RPM, senão não entra a marcha, entendeu? E resolvemos botar uma quinta com engate rápido, né? Forjada. E tirar peso, né? De 1.045 kg, né? É mesmo? A caixa de câmbio tá aqui, vou te mostrar lá depois. Você tem a do 6 marchas aí, né? Tem, tá aqui fora. Uhum. Mostra a roda. Ah, roda, desculpa, a caixa de câmbio. E daqui é 777 também, é o mesmo da caminhonete. É. Esse veio por acaso, essa placa, na realidade, na época, quando implantou esse carro, ele veio por acaso com essa placa, final 777. Não pedi, é mesmo? Sim. Não pedi e veio, acabou vindo assim. Aqui, vamos mostrar, falar da placa ali, ó. A placa do carro do cara ali, ó, como que é, ó. Race 777, ó. É o Mercosul, mas o Mercosul é meio diferente. É a mesma quantidade de letra, né? Quatro letras, é isso aí, ô? Ah. Explica aí, é quatro letras. São quatro. Hoje, antigamente era três letras e quatro números. É, três números. Hoje, tá vendo esse? Essa placa é antiga, ó. É. Ó a placa, deck. É uma maconha mesmo isso aqui, né? Isso aí é. E três números. Hoje são quatro letras e três números. Só que no Brasil você não consegue colocar nessa sequência aqui, igual tem não, aqui, né? Não. É, ó. Porque daqui o placa é da hora, hein, mano? Race 777. Isso. Paraguai é a primeira letra, depois os números, entendeu? Vamos já que é Mercosul, os caras deviam ter um padrão, né? E aí nós ficar igual vocês, né, a mano? A cor. Sacanagem. Então, a cor. É só a cor. Não, e a quantidade de letra e número é igual, né? A quantidade de letra. Só que é bagunçado, né? É bagunçado. Podia ser organizadinho, né? É, Brasil é bagunçado até nesse. E daí, era uma forma deles ganhar um dinheirinho também, porque você paga um pouco a mais pra ter essa placa. É. E aí você tinha uns bagulho mais da hora, né? Olha lá a placa brasileira lá. Ah, a placa brasileira. Olha lá, aqui. Que enjambração aqui, ó. Olha lá. 69, C69. É. E aqui, esse daqui? Essa é uma Audi Allroad 2001, só que é uma Allroad alemã, né? Ela é câmbio manual. E é um 4x4 V6 aí. 4x4 V6 biturbo manual. Diz o meu amigo Gervando Lavalle que a transmissão mais forte manual que saiu nas Audi é desse carro aqui. Inclusive ele comprou uma para a Audi dele uma vez. Ele falou que essa numeração de transmissão é a mais forte de todas. Se não me engano, os caras falam, eu não vi não ouvi deles daí, que aquele Viturro lá usava uma caixa original desse carro aqui na Saveiro dele. Então, diz que esse câmbio aqui aguenta 1.000 cavalos de roda. É. Original. Já desmontamos ela uma vez para trocar sincronizado. E é monstra mesmo as engrenagens. E é fuçado também aqui?
Essa aqui, ela tá com pistão EBL original, mas tem um par de intercooler de alumínio já, tem um par de turbina da RS6 já roletada, tem injeção programável, tem bico, tem bomba grande, tem escape full inox até lá atrás. Também tem que levar pro dinamômetro isso aqui, ainda não levamos. Mas é carro pra andar lá com seus 450 de roda, mano. Sei. Tem um outro motor lá em cima guardado, que é pra fazer forjado. É mesmo? Tem. Mas aqui tá... Original ainda assim, parte de dentro. Nós vamos fazer uma outra matéria ali. A gente entrou aqui só para ir no banheiro. Aí eu já falei, vamos fazer foto. Vamos fazer. Puta umas carangas dessas, vai passar batido? Fala aí. Você vai ver um negócio desse aqui. Oxe, olha lá. Aí, mano, pegamos ele meio de perna curta, mas a não ser todo que ele... Velho, ele bateu de primeira. É. Aí, né? É Fender que chama esse bagulho aí, não? É, você Fender, quer? Sim, não é? Fender. Olha lá, tá vendo? Fender original. Tá... Conhece os bagulhos dos Nutella também? Conhece? Ó! Caramba! São os amortecedores ali, ó. Tá faltando liberação do financeiro pra comprar amortecedor. É mesmo? É que estourou, caiu na minha cabeça, né? Aí eu tirei. É que aqui é pintura. Aqui é pintura. Aqui é fake. Sei. Aqui é pintura. É, o único bagulho que cagueta aqui é o coisa aqui e o... E aqui, né? Isso aqui não é original, né? De silicone aqui só. É. Ah, tem mais aqui, ó. Intercooler, isso é pintura. Os intercooler tá aqui embaixo, não sei se vai dar pra você ver. Mas é trocado? Sim. É a PM de alumínio. Apertado, cara, o motor desse carro. Pode crer, mano. Tá com possíveis. Olha isso, turbina da RS6. Feita. Esse carro full inox aqui lá atrás. Intercooler de alumínio. Injeção programável. É isso, basicamente é isso esse carro. Não precisa de muita coisa. Demorou, mano. E esse cara aqui tem uma outra matéria aqui que eu vou colocar na descrição aí, a matéria do carro dele, que tem um Opala. Opala de plástico, motor 2JZ, que vai andar na arrancada em breve. É. E aqui é onde você guarda os brinquedos. O Opala vai vir pra cá, não? Ou vai ficar lá? O Opala vai ficar lá. Eu tenho uns outros Opala que vai vir pra cá, né? Mas pra variar, o Opala tá onde? Na oficina, entendeu? Todos os meus Opala estão na oficina. E aquela caravana lá, o cara vai terminar, não? A caravana tem que fazer uma campanha, né? É isso aí. Vamos empadar o cara. Meu carro, pelo amor de Deus, né? Cara, o SS vai trazer pra cá e tem uma Opala Commodore 76 também. Tem mais uma Opala Commodore ainda? 76. Trazer pra cá. Não demorou, mano. Então, beleza. Vamos continuar no nosso rolê. Vamos. Paraguaio.
E esses carros aí, conta pra nós aí, só pra finalizar. Ah. Você colocou na carga de bateria pra funcionar ou peguei você de coisa e funcionou? Não, não, e não. Funciona mesmo os não, carros? Não, isso funciona. Às vezes, esse carro aqui rouba a bateria, não sei porquê. É. Mas você deu sorte que a bateria pegou, entendeu? Pode crer. Porque eu funcionei ele sábado. Falou! Aqui no Sergião. Tem mais, tem mais.